Olá a todos, sejam muito bem-vindos de volta a mais um vlog e desta vez um vlog muito especial, porque é um vlog de Veneza. A nossa viagem de Itália continua, estamos em Veneza e eu tenho muita, muita curiosidade de vir a esta cidade. Já estava assim no meu top list de que cidades que eu queria conhecer. Só chegamos ontem, já muito tarde, e só jantamos e hoje andamos assim a explorar e estou a gostar muito. O que é que tu achas? Estás a gostar? Eu estou. Estás apaixonado pela cidade ou ainda não? Estou-me apaixonado. Está a superar as tuas expectativas? Tinha expectativas altas, mas estou a gostar da cena da dinâmica dos barcos. As ruínas também têm muita arte e assim. Mas também tem muitas, muitas pessoas. Ainda por cima hoje é domingo, portanto tem bastantes pessoas. Nós até estamos a evitar ir para aqueles sítios mais conhecidos hoje, porque vamos estar aqui ainda hoje e depois amanhã. Mas amanhã em princípio vamos visitar Burano, que é uma ilha aqui próxima, que é assim toda colorida, toda muito gira. Ontem, como eu disse, nós ainda fomos jantar a um restaurante que gostamos muito, andamos assim, aliás, quem trata de toda a parte dos restaurantes que nós vamos é ali, ó, Ivy, é a Ivy que trata todos os restaurantes que nós vamos, portanto eu estou a tentar convencê-la que ela comece a partilhar isto no Instagram dela, porque ela é aquela pessoa que sempre que eu preciso de um restaurante, seja em que cidade for, ela diz-me, portanto, ajudem-me, o Tiago também, mas como a Ivy é que eu estou a tentar convencer até Instagram, o Tiago é mais para vidas, a Ivy é mais para, portanto eu vou tentar convencer e se eu conseguir convencer eu deixo aqui o user dela para vocês irem lá seguir, porque ela já visitou, quantos países, sabes quantos países é que já visitou? Mais de 50 países e tem dicas desses países todos e tem muitas também de Portugal, do Porto em especial, Lisboa também, portanto eu vou deixar aqui o user dela para vocês irem lá seguir, que eu vou convencê-la durante esta viagem é que ela partilhe todas essas informações. Mas fomos ontem então a esse restaurante, surpreendendo-nos pela positiva, é assim um género de um tasquinho e até era barato porque as coisas aqui em Veneza são bastante caras, principalmente as refeições, mas lá até pagamos assim pouco, depois deixo as informações para vocês e a comida era bastante boa, nós pedimos 4 pratos diferentes e gostamos todos, um deles era com abóbora e trufa, o Ivo adorou esse, eu como não gosto muito da mistura de doce e salgado, confesso que não foi o que eu mais gostei, mas gostei muito da massa de gambas. E agora vamos estar aqui um bocadinho sentados, se calhar vamos comprar uma pizza, porque sim, porque esta viagem é comida. Comida e pouco mais. E para almoçar fomos ali buscar pizza, escolhemos assim várias diferentes, por isso é que isto é uma pizza assim um bocado estranha, na realidade são várias fatias de várias pizzas e estamos a comer assim aqui com esta vista. Que tal? Muito bem, né? Muito bem. Muito bem. Eu queria filmar antes, mas o Ivo não me deixou. Que tal? É muito bom, principalmente o de pistacho. Que já quase não existe, porque é tão bom que deixou de existir. Temos pistacho e que é? Nutella. Estivemos a passear aqui por Veneza e portanto fizemos uma pausa porque estamos mesmo rotos. Então tivemos assim muito tempo sentados numa esplanada, depois fomos ver um Aperol Spritz e agora vamos então fazer o passeio de gôndola. O tempo parecia que ia chover, mas parece que não. Entretanto, melhorou um bocadinho e tem muito vento, mas assim dentro dos canais, como não está, como está assim mais protegido, não tem tanto, portanto estou muito ansiosa por este passeio e depois digo se realmente vale a pena, se é algo, porque o passeio de gôndola custa 80€, tem preço tabelado, se vos tentarem levar mais dinheiro, estamos a tentar roubar 80 e se tiver, acho que é segurar à noite é 100. Portanto, ainda é um bocadinho caro, no entanto dá para vocês, imaginem, se tiverem com outro casal ou mesmo que não estejam, se irem alguém aqui que quer fazer também o passeio, podem fazer em conjunto, portanto dá para dividirem e acho que é daquelas coisas que vir a Veneza e não fazer um passeio de gôndola, não faz sentido, é quase comer a Roma e não ver o Papa, portanto, mas eu fui a Roma e não vi o Papa. Ups. Mas pronto, vamos agora aqui à espera do nosso gondoleiro.
estamos no nosso passeio de gôndola. Confesso que ali no início fui um bocadinho atribulado, porque nós temos ali o Gran Canal e estava muita ondulação, mas agora aqui, como podem ver, não se passa. Virou Maselano, E o nosso gondoleiro está-nos a explicar tudo, e é muito giro estarmos a ver desta perspectiva assim daqui Vincenza de dentro. Ah, cá tirei uma foto, deixei super giro, porque assim a perninha de fora, embora pronto, a foto que está com a perna, assim mesmo, vou deixar aqui uma foto, como é que eles costumam gostar, a forma tradicional, mas eu fiquei com essa foto. Na Aqua Alta, que é quando há as inundações, já subiu a água até aquela risquinha verde, imaginem só. The grease, the grease from the restaurant. Mm. This is the November 2019. 12, para ser sincero. Achas que vai ser bom? Cheira bem. É frito, pronto. Se pegar no bichinho. Vá, prova lá. Mas nos tragos a Gabi tem que filmar, portanto, tem só que. É diferente do peixe frito noutro sítio qualquer? Não, nota-se que é fresco. Mas isto é fresco. Prato. Creamy cold fish. E a capa do clipe, isso aí vamos. Buongiorno, bem-vindos a mais um dia aqui no vlog e hoje viemos conhecer Burano, que é uma ilha próxima de Veneza, que é toda, toda colorida, todas as casas são assim, com diferentes cores, é mesmo muito, muito bonito e é muito fácil de virem visitar. Se estiverem em Veneza, basta apanharem um ferrizito para aqui, pagam exatamente o mesmo que os outros que andam lá, pagam 7,5 de vinda, 7,5 de volta, às horas que quiserem, existe de meia hora e é muito giro, acho que vale a pena. Nós chegamos, já fomos almoçar, como nós chegamos por volta das 11 e tal, fomos logo almoçar, porque senão depois ficava muita gente. Fomos a um restaurante onde comemos muito, muito bem, pedimos um prato que não parecia nada de especial, que era peixe frito e tinha assim vários pedacinhos de peixe, tinha assim uma coisa tipo sardinhas, mas ainda mais pequeno do que sardinhas, não sei que peixe era, tinha camarão, tinha lagostim, tinha vieiras, tinha assim muita coisa e do aspecto não parecia nada especial, mas realmente era muito bom. Pedimos também uma massa e depois um tiramisu, porque pronto, nós adoramos tiramisu e acho que ainda não tínhamos comido, só tínhamos comido um aqui em Itália, porque temos sempre, às vezes não pedimos sobremesa porque depois preferimos antes comer um gelado, mas vamos comer gelado na mesma porque estamos a seguir aqui à risca a coisa de um gelado por dia. Para minha defesa, na realidade, nós estamos a pedir um gelado para mim e para o Ivo. Nós normalmente pedimos um cone com dois sabores e dividimos, porque senão um gelado por dia acho que seria demais e depois quando chegamos temos dieta. Regressamos do Burano e vamos agora visitar a livraria Aqua Alta, que é uma livraria, que acho que é a livraria mais conhecida do mundo, provavelmente. É uma livraria onde eles colocam os livros dentro de barquinhos, que é para quando existe a Aqua Alta, ou seja, as cheias, os livros não se molharem. Mas tem assim alguns no chão, tem uma escadaria que vocês de certeza já viram em fotos, uma escadaria feita em vidro, mas vamos entrar e ver. Cá estão os livros dentro da gôndola. E estas aqui estão dentro de banheiros, estes livros. Aqui tem algumas filmagens quando está cheio de água.
O senhor está ali a fazer as máscaras. Olhem só o tamanho desta rua. É mesmo minúscula. Cheguei ao meu mundo encantado. Vamos perder a cabeça aqui. Isto é delicioso. E também tem aqui estas bolachas de pistacho, que são só a melhor coisinha do mundo. Encontramos esta loja por acaso, entramos porque tem uma cascata de chocolate e tudo é ótimo. Buongiorno, principezzo. Estamos aqui na Ponte Real, que é provavelmente um dos sítios mais turísticos aqui de Veneza. Esta ponte é muito linda, só que tem imensa gente. Mas se vocês querem um sítio lindo para tirarem fotos, um deles é aqui, mas muito sinceramente eu queria daqui lá. E acho que as fotos ficaram mais lindas. Vou deixar aqui uma foto para vocês verem. Este aqui é um daqueles, é o barco que nós utilizamos para transporte. São estes aqui com assim bem cheios de gente. Último dia deste vlog de Veneza, hoje é o último dia, portanto assim, nostálgicos, cansados, muito cansados, e como já vimos praticamente tudo, hoje andamos assim de uma forma mais soft a ver as coisas. Ontem já vimos a Ponte de Rialto, fomos jantar a um restaurante lindo, que vocês têm que ir se vierem cá a Veneza, a comida é super barata, tendo em conta o restaurante que é, e até comparando com os restantes restaurantes aqui em Veneza, e para além disso tem umas varandinhas cá fora, nos canais, nós não fomos porque não tínhamos reservado a mesa, também porque as mesas eram para dois, mas que dão assim para um jantar romântico incrível. Ou até mesmo durante o dia eu vi fotos, vou deixar aqui algumas fotos que eu vi de pessoas lá a almoçar, e tem assim aquela vista linda, tem uma varanda com florzinhas, portanto têm mesmo que ir a esse restaurante. Hoje já comemos uma pizza a ver os canais, assim para matarmos a saudade. Fomos a ao restaurante que tem as pizzas em massa mais alta, que eu confesso que pensei que não ia gostar porque eu não gosto nada de pizza em massa alta, mas aquilo parece o género de uma focaccia com coisas em cima, portanto gostamos, mas também acabamos por mandar fazer duas pizzas em massa fina. Agora andamos aqui atrás de gelado. Vocês recomendaram muito lá no Instagram, quando eu coloquei uma história a pedir sugestões de Veneza, uma gelataria Sussu, acho que é assim que se diz, só que acho que costuma ter fila, portanto vamos lá ver se tem fila ou não, e se não tiver, vamos visitar. Também fomos a uma terraça, não estou a lembrar do nome, vou deixar aqui, também foi sugerido por vocês, tem uma vista incrível para a cidade, mas tem que fazer marcação, portanto quando vierem marquem, que nós não tínhamos marcado, tentamos ir lá em cima, mas realmente não tinha já vagas, portanto não fomos, mas é assim do género da Galeria de Lafayette em Paris, em que tem várias lojas, várias marcas de luz, e depois em cima tem o rooftop, que vale a pena irem. Nós, como é o último dia, já não vamos, mas fica para a próxima vez que viermos a Veneza. E também, da parte da manhã, também andamos aqui a perder-nos por Veneza. Como já tínhamos visto tudo, andamos a passear mesmo para longe aqui do centro, a ver realmente naqueles sítios onde moram os locais. Também passamos por um estaleiro de gôndolas, mesmo giro. Portanto, aconselho quando vierem a Veneza, simplesmente andarem, não estearem assim só pelos sítios mais turísticos, que é onde está cheio de gente, não é nada interessante. Se andarem mais um bocado, conseguem ver bastante mais da cidade. Para terem uma ideia do quão bom estava este gelado, nunca mais me lembrei de vos mostrar, mas estava muito bom. Vou deixar aqui uma foto de como é que ele estava. Eu pedi um que tem qualquer coisa de peanut butter e é delicioso, é mesmo muito bom. Dá para ver, mas é muito bom. E pedi este cone especial, pagam mais um euro para ter este cone assim crocante, mas eu queria experimentar. Pedi o pistache confesso que já comi melhor noutros sítios, mas este aqui, se gostarem de manteiga de amendoim,
peçam, que é mesmo muito bom. Vou deixar aqui o nome que eu não me lembro, acho que é Bagini. Só deixa aqui. Chegamos mesmo agora ao aeroporto de Porto, estamos completamente aterrados, hoje não fizemos muito, como era o último dia. E eu espero muito que vocês tenham gostado deste vlog, que passei estes dias comigo, eu super, super recomendo Veneza. Eu estava com expectativas muito altas e superou todas as minhas expectativas. Adorei a cidade, é daquelas cidades que eu quero voltar depois para visitar ainda mais. Embora seja uma cidade muito pequenina, vocês conseguem perfeitamente visitar Veneza apenas num fim de semana. Se forem mais, podem ter a oportunidade como nós, de se perderem um bocadinho pelas ruas, afastarem-se um bocadinho do centro, não visitar apenas aqueles pontos turísticos. Eu nunca estive lá no Carnaval, mas tenho uma amiga que esteve e ela diz que é uma experiência gira, mas que por outro lado tem demasiada confusão, não dá para visitar tanto tão bem as coisas porque tem muita, muita gente. Na minha opinião, eu acho que não ia gostar de estar lá no Carnaval, porque realmente é muita confusão, prefiro assim. E também acho que no ponto alto do verão deve ficar demasiado calor, porque neste momento já ficava abafado naquelas zonas por dentro das ruas, porque tem ruas assim muito estreitas, então fica bastante abafado. Portanto, irem assim mesmo no pico do verão também acho que não é uma boa opção. Acho que esta altura é uma ótima opção. Também irem, por exemplo, em setembro. E pronto, vou responder assim a mais perguntas também lá no meu Instagram, depois vou deixar tudo em destaque. Portanto, se tiverem assim alguma dúvida, alguma coisa que queiram saber que eu não tenha esclarecido neste vlog, deixem aqui nos comentários que eu vou tentar responder a todas as vossas perguntas. Um grande beijinho e vemo-nos no próximo vídeo.